Olá! Começa agora mais um Filosofando, o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro das grandes ideias pensadas através dos tempos numa infinita jornada em busca da verdade do bem. Estamos na série sobre Léon Denis, um dos maiores nomes do Espiritismo, conhecido como apóstolo do Espiritismo. E também como filósofo poeta. Neste ano, comemoramos 170 anos da data de seu nascimento. A Léon Denis, portanto, a nossa justa homenagem. Em programas anteriores, já falamos sobre a sua vida e já abordamos o livro O Porquê da Vida. E já fizemos o início do estudo do livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor. Hoje daremos sequência ao estudo dessa magnífica obra, pois muito temos a aprender com ela, assim como temos muito a aprender com a nossa querida professora Sônia Teodoro da Silva, que preside o CEF, o Centro de Estudos Filosóficos Espíritas. Você quer conhecer mais sobre o CEF? Pois acesse o nosso portal de estudos, filosofiaespirita.org. Professora Sônia, Olá, Márcia. Olá, os telespectadores. Léon Denis, no terceiro capítulo do livro que acabamos de nos referir, e o terceiro capítulo é o Problema do Ser, ele inicia já com a questão da natureza do ser pensante. E isso nos remete às origens, né, da vida, às origens do universo, inclusive. Ele inicia com o seguinte parágrafo: o problema do ser e o problema da alma fundem-se num só. É a alma que fornece ao homem o seu princípio de vida e movimento. A alma humana é uma vontade livre e soberana. É a unidade consciente que domina todos os atributos, todas as funções, todos os elementos materiais do ser. Então, Márcia, em primeiro momento nós precisamos lembrar que Léon Denis é um grande pensador. E ele sempre remete o seu pensamento aos pensadores que trataram especificamente desse assunto, filósofos e pensadores ao longo de 2.500, 2.600 anos de filosofia, de história da filosofia. Sempre se preocuparam com a busca da verdade. Que é a verdade? A verdade está no ser, está nas coisas que nos cercam. E muito embora muitos não tenham admitido isso, mas a verdade também está em Deus e nas suas leis divinas, que isso foi depois trazido para nós através da doutrina espírita, da filosofia espírita. Então, Léon Denis tomou esse tema, né, o ser, o desenvolvimento das capacidades, da potencialidade ou das potencialidades do ser, para trabalhar, inclusive, virtudes, benesses, a valorizar as ações, o pensamento humano. Mas uma coisa ele destaca, que só o espírito transcende e é atemporal, né? Agora, é uma coisa interessante de nós pensarmos e notarmos também, e aí nós convidamos os nossos telespectadores, internautas, a pensar conosco o seguinte, que a humanidade encarnada não assimila a temporalidade. Infelizmente, não. Então, busca na materialidade, na matéria, as respostas para todas as suas dúvidas e para todas as suas questões existenciais. Sejam elas na busca do autoconhecimento, ou sejam elas explicações com relação ao tempo que nós vivemos. Então, é muito difícil até sair fora da busca dessa resposta dentro do tempo que nós estamos vivendo. Então, eu gostaria de ler um trechinho aqui de uma mensagem do Gabriel Delany, que foi psicografada no Congresso Espírita Mundial, em 5 de outubro de 2004, em Paris, na França.
Então, essa mensagem que foi trazida para todos os espíritas, mas quando a gente diz espíritas, nós também estamos falando, incluindo outras pessoas também, pessoas que admiram a doutrina espírita, que se aproximam do espiritismo em busca de um conhecimento um pouco mais racional das coisas que nos cercam. Essa mensagem, ela diz o seguinte: libertar-se-ia a filosofia por meio do pensamento espírita, quando pousasse as suas reflexões, fosse qual fosse a escola de pensamento sustentada, ele está se referindo às escolas de pensamento de filósofos, né? Sejam eles quais forem. Na realidade do ser imortal, ao conceber que o pensamento é atributo da alma, então o pensamento é atributo da alma, nada está circunscrito e limitado às potências do cérebro, mas da alma. Né? Cérebro é um instrumento para a alma manifestar-se na matéria. A partir daí, se tornaria mais simples a compreensão de que tudo que existe no campo da matéria densa não passa das elaborações da mente, do psiquismo do ser espiritual. Entenderia o filósofo, sob a profunda luz espírita, eu vou repetir, entenderia o filósofo, sob a profunda luz espírita, que há um caminho menos agreste, menos complexo, menos difícil para a compreensão do ser e da existência, bem como o sentido de tudo isso nos mundos disseminados pelo espaço. Nós vamos falar um pouquinho mais a respeito no próximo bloco. Há um outro parágrafo do Leon Denis, nesse mesmo capítulo, que eu gostaria de ler para finalizar, né, esse bloco. No universo, só o espírito representa o elemento uno, simples, indivisível. Certo. E, por conseguinte, logicamente, indestrutível, imperecível e imortal. É. Bem, se você perdeu um dos nossos programas, porque nós estamos fazendo numa sequência, e é importante que vejam aqueles que já fizemos, né, os anteriores, para se inteirarem bem do assunto, para entenderem melhor o assunto. Então, basta vocês acessarem a tvmundomaior.com.br/filosofando ou pelo canal também do youtube.com/filosofando. Também convidamos a todos a se tornarem sócios do Clube Amigos da Boa Nova. É uma forma de praticar a caridade e ainda obter algumas vantagens. Faça como nós, ajudemos a divulgação da doutrina espírita. Ligue para 0800 12 18 38. Obrigada. Vamos agora para o nosso próximo intervalo e voltaremos em instantes. Não saia daí. Com você, nós podemos levar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.